Ô, Nicolas França, Curitiba joga amanhã em Belo Horizonte contra a equipe do América. Alef Mangue, é a pergunta que o povo quer saber. Volta amanhã ou ainda não, hein, Nicolas França? Bom dia. Muito bom dia, Osmar Antônio. Ainda não será desta vez. Na partida de amanhã contra o América Mineiro na Arena Independência. Que o atacante Aleph Manga voltará a jogar pelo Curitiba. A expectativa até havia aumentado depois do empate em casa com o Goiás na sexta-feira, quando o técnico Jorginho falou que se sentisse nos treinos capacidade do atleta para aguentar pelo menos 15 a 20 minutos em campo e devido à capacidade decisiva dele, o levaria sim para Belo Horizonte. Mas não foi isso que as atividades no CT da Graciosa demonstraram. O manga está muito abaixo ainda. Na questão física, também de ritmo, por isso vai ter que esperar um pouco mais provavelmente seja relacionado para o jogo da rodada seguinte contra o Amazonas no Coto Pereira no Domingo do outro final de semana, né? Enquanto isso, o técnico Jorginho vai se virando com o que tem à disposição e tem Desfalques para esse jogo diante do América Mineiro. Titulares importantes: o volante colombiano Sebastião Gomes, o meio atacante Lucas Ronier estão de fora, provavelmente no meio de campo entre o Vini Paulista, Morelli também tem chances, e ali no sistema ofensivo, o Matheus Friso e o Figueiredo é que disputam essa vaga na equipe Coxa Branca para esse duelo direto com o América Mineiro. O coxa tenta uma vitória. Fora de casa para alcançar o adversário na tabela de classificação e ainda diminuir a diferença em relação ao G4 lá para frente, sim, daí contando com mobilização da torcida, a volta do Aleph Manga, ainda continuar numa arrancada para brigar pelo acesso. Osmar? Correto, muito obrigado, Nicolas França. Vamos ver o Curitiba em ação amanhã, torcida esperando uma vitória contra o América. Tempo Extra. Oferecimento. Lastilite, a sua escolha inteligente em BVC. Juliato Embutidos e Defumados. Perfugel Poços Artesianos. Super Paulista, o mercado da sua família. Highseg Portaria Remota. Big Cores Tintas. Certeza, certeza mesmo, só coral. Gongra Multimarcas.